Essa incrível prática integrativa que eu estou prestes a te oferecer tem recomendações comprovadas e já é utilizada por diversos países, promovendo saúde e ajudando a combater mais de 250 tipos de enfermidades, como infecções, dores agudas e crônicas, Alzheimer, Parkinson, obesidade, problemas metabólicos e até doenças degenerativas e autoimunes. Dá uma olhada nesse estudo de um hospital espanhol que associou o uso dela ao tratamento de quimioterapia e conseguiu melhorar a oxigenação dos tecidos e, consequentemente, a recuperação desses pacientes. Essa prática desempenha um papel muito importante na saúde das pessoas, pois pode ser usada sozinha ou integrada a outros tratamentos, tanto na saúde em geral como na saúde estética. Além de te transformar em uma referência para os seus pacientes, que vão sair da sua clínica, do seu consultório mais felizes, saudáveis, sem dor, com a capacidade de retomar as suas atividades diárias com qualidade. Além de tradição nos mercados da saúde estética integrativa, temos também o certificado mais valorizado e respeitado no Brasil nessas áreas. Os melhores profissionais estetas e integrativos espalhados pelo país que já alcançaram sucesso e reconhecimento profissional iniciaram sua jornada aqui no Nepuga.